Oi, gente! Mais um super vídeo no canal. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. Preste atenção, participe das nossas promoções, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada sempre no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, pessoal. Resposta essa via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou até mesmo ligação de vídeo, tá? E também temos aí uma promoção das consultas completas. Consultas de 30 minutos, tá? Via gravação de áudio ou gravação de vídeo, tá, pessoal? E quero lembrar vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Então não perca tempo, não espere perder quem você ama, não deixe perder para depois correr atrás, que dá mais trabalho, hein, pessoal? Bom, o nosso tema de hoje é: essa pessoa se transformou por sua causa. Você nem imagina o que ele ou ela quer com você agora. Eu vou revelar para você o que essa pessoa quer, o que essa pessoa deseja com você, tá? Essa pessoa está transformada por causa de você. Então você fez bem para essa pessoa. Então eu vou trazer para você qual foi o tipo de bem, qual foi o tipo de transformação que você causou nessa pessoa, tá bom? Vou revelar também as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Bom, primeira opção aqui é a carta preta. Segunda opção são as cartas da cor rosa. Terceira opção são as cartas dourada. Energia da mesa hoje é uma energia especial, é do Caboclo Birajara, tá? Peço o que você quiser ao Caboclo Birajara, essa prosperidade, saúde. Coloque três vezes o número 7 nos comentários e a palavra ativar. Fechou? Tudo certinho? Primeira opção, carta preta. Segunda opção, as cartas rosas. Terceira opção, as cartas douradas. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, tá? Vou na primeira opção aqui, das cartas da cor preta. Salve Caboclo Birajara! Essa pessoa se transformou por sua causa. Vou revelar para você a transformação que essa pessoa teve, o que essa pessoa transformou. E vou revelar também as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dela. Tá gostando do canal? Compartilhe esse vídeo, deixe o seu like e se inscreva. Bom, para você que escolheu aqui as cartas da cor preta, essa pessoa, tá? Iniciamos aqui com três de ouros. Essa pessoa realmente se transformou, tá? Hoje essa pessoa sabe o que quer, o que deseja. Esse ser humano aqui está florescendo. O que que quer dizer florescendo? Evoluindo. E sabe que que você que está aí é uma pessoa que ele ou ela tem como uma pessoa muito importante. Essa pessoa quer retomar uma relação com você, seja de amizade, seja de namoro, seja de casamento, quer retomar. Por que quer retomar? Porque essa pessoa entende que você foi uma das poucas pessoas que passou na vida dele ou dela que trouxe algum tipo de benefício, que trouxe felicidade, que trouxe. Você sempre se preocupou com essa pessoa de alguma forma. E essa pessoa entende que você é uma pessoa boa, tá? Essa pessoa tem sentimentos por você. Essa pessoa vai se dedicar para ter uma estrutura com você, tá? Essa pessoa vai se aproximar de você. O Sete de Copas fala que é uma pessoa que pode estar casada com alguém ou pode ter saído de um casamento agora, tá? Ou pode estar morando com alguém ou está prestes a se separar de alguém. Porque essa pessoa quer se reaproximar de você. Essa pessoa, hoje, eu posso garantir para você que quer um relacionamento amoroso aonde possa confiar na pessoa. E não é isso que essa pessoa está tendo ou teve com alguém que estava. Essa pessoa vê em você total possibilidade de curar
alguma frustração que ele ou ela possa ter passado. Ou essa pessoa entende que pode curar algum trauma que fez a você. Essa pessoa aqui tem um coração bom. Essa pessoa quer resolver algum tipo de problema que teve com você para poder trazer mudança na vida de vocês. Essa pessoa hoje é uma pessoa que conheceu o limite dele ou o limite dela. Essa pessoa hoje entende que você estava com a razão quando falava para ele ou para ela determinadas coisas, tá? E falo para você, em curto período de tempo, essa pessoa se aproxima, trazendo uma estabilidade, trazendo uma mensagem positiva, trazendo uma harmonia. Para você que teve uma família com essa pessoa quer voltar a ter essa família. Para você que estava conhecendo alguém, essa pessoa vê em você uma possibilidade de ter algo mais sério. Essa pessoa entende que você trouxe uma transformação para a vida dele ou dela. Para você que estava conhecendo essa pessoa entende que você trouxe a energia do amor. Essa pessoa achou que não pudesse amar mais ninguém ou gostar de mais ninguém. Ou se interessar por mais alguém. Ou seja, você trouxe para essa pessoa a energia do amor. Para você que estava conhecendo. Para você que está morando com alguém, essa pessoa entende que você é a pessoa perfeita para poder trazer para a vida dele ou dela tudo aquilo que ele ou ela sempre desejou. Essa pessoa entende que você é um parceiro perfeito ou uma parceira perfeita, tá? E para você que quer essa reconciliação, essa pessoa entende que só você completou ele ou ela como ele queria ou ele quer. Por isso essa pessoa volta demonstrando que tem muitos sentimentos por você. Vem boas notícias dessa pessoa para algumas de vocês, a maioria. Essa pessoa é uma pessoa mais velha que você na idade ou no pensamento, tá? Mais velha ou mais velha. Porém, uma pessoa sábia, uma pessoa boa. Essa pessoa tem total interesse em você, entende que você ajudou a se transformar a vida dele ou a vida dela, tá? Essa pessoa hoje sabe o que quer e o que deseja. O 9 de Copas fala que essa pessoa pretende ter um encontro com você. Essa pessoa gostaria de ter satisfação amorosa com você. Essa pessoa imagina tendo para quem nunca teve. E para quem já teve, essa pessoa lembra de quando vocês tinham, entendeu? Essa pessoa tem sentimentos, tem desejos e quer ter momentos com você. Vem até você para vocês terem uma conversa honesta, essa palavra é muito boa, aonde vai te falar tudo o que quer e o que deseja. Essa pessoa se sente sozinho ou sozinha sem você. Falo para vocês também, vem uma comunicação onde vocês vão conversar de verdade, essa pessoa te vigia e já pensa em te procurar, tá? O ser humano sabe a sua importância, sabe os seus valores e sabe que você estava certo ou certa. Essa pessoa vem, tá? E vem no momento que vai te trazer uma notícia que vai te deixar bem alegre. O 2 de espadas fala que essa pessoa tem até medo que você não corresponda a ele ou a ela, que você ignore, tá? Essa pessoa tem esse medo. Por isso que não vai demorar para essa pessoa vir atrás de você, entendeu? 5 de ouros. 5 de ouros fala pra gente que essa pessoa está triste, está se sentindo só, acredita muito que Deus, a espiritualidade, vai ajudar vocês a se equilibrar novamente, tá? Cada caso é um caso, adapte a sua situação, mas vir atrás de você, essa pessoa vem sim, tá, gente? Se vai rolar alguma coisa ou não, vai depender do que você quer para sua vida. Mas essa pessoa se transformou por sua causa, tá? E vem totalmente diferente da pessoa que você conheceu, entendeu? Ou estava conhecendo. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, mesmo que as iniciais não combinem, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá, pessoal? Para de colocar empecilhos na sua vida. Primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido. Letra R. Segunda letra, a letra O. Terceira letra do nome, sobrenome ou apelido, letra C. Segunda letra,
desculpa, quarta letra, letra F, quinta letra, a letra T, sexta e última letra, a letra L, do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que você transformou a vida dele ou a vida dela. Vem conversa boa aí nos seus caminhos amorosos, hein? E não demora. Não combinou com a sua realidade, você pode assistir o baralhinho da cor rosa ou o baralhinho da cor dourada, tá? Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do caboclo Ubirajara nos seus caminhos, tá? Salve todos os caboclos. Eu quero... Quero lembrar vocês das nossas promoções. 5 perguntinhas. Por um valor simbólico, o WhatsApp está aqui, ó. WhatsApp, resposta dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas de segunda a sábado, ok, pessoal? Resposta essa via gravação de áudio e gravação de vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok? Siga no igor.com.br. Meu site está no ar aí. Meu site tem dicas de banho, dicas de orações e dicas de simpatias maravilhosas para vocês, tá? Simpatias testadas e aprovadas. Bom, você que escolheu o cristal da cor rosa, você transformou a vida dessa pessoa, tá? Essa pessoa se transformou por sua causa. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido, para você que escolheu as cartas da cor rosa. Vamos ver qual foi essa transformação que você fez na vida dessa pessoa. É muito bom quando a gente faz bem para alguém, né, gente? Para você que escolheu o cristal da cor rosa, preste bem atenção aqui, ó. 9 de espadas. A pessoa que você transformou a vida dele ou dela é uma pessoa que estava meio desesperada ou desesperada, estava com dúvidas. E essa pessoa hoje está só, tá? E pensa e lembra muito do que você falou. Pensa e lembra muito de você, tá? Essa pessoa tem um arrependimento forte por alguma coisa que realmente possa ter feito a você. Essa pessoa está tomando coragem para tomar uma iniciativa com você. Para muitos aqui que estavam conhecendo alguém, essa pessoa se arrepende de não ter dado continuidade. Para outras pessoas que estavam no relacionamento, essa pessoa se arrepende por algo que fez a você, tá? Para quem está junto, essa pessoa se arrepende por não estar correspondendo a você da forma que você merece. Mas essa pessoa quer resolver isso, tá? Por isso eu vejo essa pessoa hoje com uma energia melhor, com uma energia de construção, com uma energia de desejo, uma energia de encantamento espiritual, onde essa pessoa vai querer resolver a situação com você. Dependente da situação que vocês possam ter, essa pessoa quer te valorizar, quer fazer as coisas diferentes. Essa pessoa hoje vibra uma energia de paixão, de desejo, uma energia boa. Vem boas fases para vocês, tá? Essa pessoa hoje, quer conquistar você, tá? E vai lutar para isso. Vai mostrar para você que está diferente. Que realmente se transformou por algumas coisas que vocês falavam, que você mostrava para ele ou para ela. Então essa pessoa hoje entende, tá? Que tem muito que te agradecer por ter amadurecido como pessoa, tá? Esse ser humano, na carta 9 de copas, fala que essa pessoa vem até você querendo ter momentos com você, querendo demonstrar que te deseja, que te quer, que pode te fazer feliz e querendo demonstrar para você que quer ter uma harmonia com você, quer se acertar com você, quer deixar as coisas acontecerem, quer te valorizar. E essa pessoa está com o intuito de agir com rapidez, demonstrando realmente os valores que quer ao seu lado. Para muitos de vocês, alguém mais novo, tá? Ou mais nova, é uma pessoa que vai querer sim fazer as coisas diferentes, vai querer trazer essa energia de renovação.
Vem aí uma pessoa que vai te tratar com respeito, com alegria. Vem boas notícias, notícias fresquinhas e até declaração. Muitos de vocês vão ouvir dessa pessoa algum tipo de declaração. Essa pessoa vai te dar razão, tá? Em determinadas situações também, mas vai sim se declarar. Essa pessoa realmente está diferente, tá, gente? A carta 10 de ouros fala que é uma pessoa que hoje vibra uma energia de chance de amor, chance de relacionamento, chance de casamento, chance de construir uma família, chance de resgatar a família. Essa pessoa chega querendo um relacionamento com estrutura. Para você que já teve alguma coisa com essa pessoa quer recuperar o que vocês tinham. Para você que está conhecendo, essa pessoa vê em você a chance de ter uma família, de ter um amor de verdade, de ter uma pessoa confiável. E para você que está nesse relacionamento, essa pessoa quer corrigir erros que comete com você, tá? Agindo com rapidez. Rapidez, a palavra aqui é rapidez. Falo para você, essa pessoa vai te trazer notícias que vai trazer você estabilidade, vai demonstrar que não perdeu o fogo nem a paixão, vai demonstrar que ainda tem o mesmo desejo, até maior. E essa pessoa está disposto ou disposta a vir até você tentar a reconciliação de qualquer maneira para quem está separado. E para você que está solteiro ou solteiro, essa pessoa é seu novo amor, tá, gente? Fato é que essa pessoa está chegando para agitar os seus caminhos amorosos. Essa pessoa está aguardando uma oportunidade, vai agir nessa oportunidade. E veja essa pessoa aqui hoje, vibrando uma energia muito boa de oportunidade ao seu lado, vibrando uma energia de estabilidade, de muita clareza mental, tá? E essa pessoa vai lutar para realizar os objetivos que ele ou ela quer ao seu lado, tá? Então, essa pessoa vai ser fiel e vai ser dedicado a você, ou dedicada. Essa pessoa vai te trazer segurança, vai te trazer estabilidade, vai te trazer vontade de querer estar juntos. Muitos de vocês vão ter um novo começo com essa pessoa. Novo começo é para você que estava conhecendo alguém, vai ter um novo começo, vocês vão iniciar de novo para poder se conhecer. Para você que estava afastado, longe dessa pessoa, vai ter um novo começo. E para você que está no relacionamento, há um novo começo onde essa pessoa vai te respeitar. Vai realmente te valorizar da forma que você, meu amigo ou minha amiga, merece, tá? Essa pessoa aqui hoje, através da transformação que você trouxe, vai te tratar com o real valor que você merece. Muito boa essa tiragem aqui. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Traz para cá a sua energia. Mentaliza a espiritualidade, agradece a Eu Caboclo Birajara por estar aqui, ó, trazendo essa mensagem para você. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative energia do Caboclo ou Birajara na sua vida. Primeira letra do nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa. Letra E, gente. A segunda letra, temos a letra P. Terceira letra do nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa, letra A. Quarta letra, temos um J. Quinta letra, letra S. E a sexta letra, temos a letra X. Do nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa, ok, pessoal? Você transformou a vida dessa pessoa e agora você vai colher benefícios por isso, tá bom? Se não combinou com a sua realidade, assista ao nosso último montinho. Ou participe das nossas promoções, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo. Resposta dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio, ligação de vídeo. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, ok? Tem o nosso site ciganoigor.com.br, está na descrição do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia de 9 horas às 18 horas,
de segunda a sábado, tá bom? Lá tem dicas de banho, dicas de simpatias e dicas de orações. Tudo testado e tudo aprovado. Siga no igor.com.br. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do caboclo, o Birajara, na sua vida. Essa pessoa se transformou por sua causa. Você nem imagina como ele ou ela está agora. Vamos revelar? Revela, revela, revela. Salve, Birajara. Salve, meu povo cigano. Salve todos os guias, todos os orixás. Pessoal, essa pessoa que se transformou por sua causa, hoje tem muita saudade de você, tá? Essa pessoa tem saudade, sente a sua falta. Essa pessoa tem muito apego a você, tá? E essa pessoa aqui hoje recorda de momentos que vocês tiveram. Esse ser humano aqui, você rompeu com esse ser humano alguma coisa, ou essa pessoa não deu continuidade em te conhecer, houve um rompimento, aonde essa pessoa tem o arrependimento de ter rompido, tá? Essa pessoa se libertou de alguma situação, de algum tipo de problema, e agora essa pessoa quer retornar para os seus caminhos. 7 de paus. 7 de paus fala que essa pessoa vai tomar uma posição, vai tomar uma decisão, tá? E vem até você. Existem sentimentos, existe vontade de ter você, existe vontade de corrigir um erro, existe vontade de ficar próximo a você. Essa pessoa entende hoje que você é um ser humano importante para ele e para ela. Essa pessoa vai agir com paciência, com sabedoria, já planeja fazer alguma coisa para vir até você. Mas essa pessoa vem e não vem para perder. Essa pessoa vem com desejo de ficar ao seu lado, vem com desejo de demonstrar o que sente. Essa pessoa está planejando porque não quer levar um não. Essa pessoa quer sim, um sim bem forte, e quer lutar por você. O 9 de copas fala que muitos de vocês vão ter um encontro íntimo com essa pessoa. Vem satisfação, vem prazer, vem desejos aí calientes, vem celebrações, vem felicidade e uma harmonia entre vocês. Você que está vendo esse vídeo, essa opção 3 aqui, independente da sua situação, você vai ter uma harmonia com essa pessoa. É para quem está juntos, para quem está separado, para quem está conhecendo, não importa. Para quem já conhece, vem harmonia. Vocês vão se entender melhor. Vem momentos aí de satisfação, reflexão. Vem momentos onde você, ser humano aqui, vão estar juntos de uma forma positiva, tá? Então, dependente da sua história com essa pessoa, vocês vão entrar em período favorável para você estabelecer comunicação, para você estabelecer aí uma harmonia, tá? 2 de ouros fala que essa pessoa vai agir com uma forma vai agir de uma forma para buscar o equilíbrio com você. O que seria isso? Se a pessoa vem zen, vem tranquilo, vem tranquila, tentando equilibrar a energia de vocês. Se a pessoa vem para algumas pessoas querendo a segunda chance. Se a pessoa vem para quem nunca teve nada, vem querendo fazer as coisas diferentes. Vem querendo mostrar para você que se permitiu mudar. Para quem tem amizade colorida com essa pessoa, vem a continuidade dessa amizade, só que corre risco muito sério de vocês terem um relacionamento sério. Não vai ficar só na amizade colorida, tá? Vem aí um ser humano que está disponível ou disposto a ter um relacionamento sério com você. Essa pessoa quer assumir isso com você. E nos próximos dias você vai ter essa total consciência que essa pessoa está querendo isso. E vai demonstrar isso no dia a dia para você. Mesmo para quem está afastado, separado, você vai ter sinais que essa pessoa quer essa reaproximação. 3 de espadas fala que essa pessoa tomou uma decisão, tá? Tá escolhendo uma direção e vem até você para equilibrar as coisas. O 3 de paus fala que essa pessoa vai se comunicar com você, já tem esse desejo de ter essa comunicação para renovar as coisas.
Se a pessoa quer ter uma conversa com você sincera, tá? Preste atenção. Essa pessoa vai te convidar para fazer uma viagem ou vai viajar para poder te ver, tá? Essa pessoa que vai aproveitar uma oportunidade e vem até você querendo fazer as coisas diferentes, querendo lutar pelo seu amor. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Tiragem forte, hein? Para você que escolheu as cartas douradas, qual será as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do caboclo Birajara na sua vida. Primeira letra do nome, sobrenome ou apelido, letra D. Segunda letra, temos a letra N. Terceira letra K. Quarta letra U. Quinta letra Y, do nome, sobrenome ou apelido. Sexta e última letra V. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Muitas felicidades e gratidão.